Olá meninas, olá meninos, porque nosso canal também tem meninos. Pessoal, hoje eu vou gravar uma rotininha de férias da tarde com a Isa, que faz tempo que a mamãe não faz vídeo com a Isa. E a princesa daqui, ó, ela já almoçou, ela tá tomando a sua aguinha, olha só. Tô tomando a sua aguinha, né, Isa? E eu vou estar aqui fazendo, então, uma rotininha da tarde. Então, pessoal, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa o like de vocês, se inscreva no nosso canal e vem com a gente! Pessoal, agora que a Isa almoçou, eu vou trocar a roupinha dela, porque já abriu um sol bem quentinho aqui, tava friozinho de manhã, mas já abriu um sol bem quentinho e eu vou trocar a roupinha da Isa e vou mostrar pra vocês. Fala oi pras titias, fala, e pros tios, e pros priminhas, fala. Oi, oi gente. Então vamos trocar essa princesa linda, né filha, pra pôr uma roupinha bem fresquinha nela. Já voltamos. Pessoal, vamos então pegar uma roupinha aqui pra Isa agora. Eu vou catar uma roupinha aqui nessa gaveta. Pra Isa colocar. Uma roupinha fresquinha, né? Porque já esquentou, gente. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Vou colocar esse body na Isa, que é muito fofinho. Ele é curtinho, fresquinho e muito bonitinho. Então, eu vou estar colocando este body na Isa. Olha, gente. Ele é muito fofinho. E vou colocar este crocs. Agora, vamos trocar essa princesa, né, gente? Parece que tá escuro. Deixa eu ver a câmera que tá ali. Vamos botar uma roupa fresquinha, filha? Porque já tá calor, né? Já esquentou bastante. Vamos, mãezinha, colocar uma roupa fequinha, né? Vou brincar bastante agora. Isso, agora é hora de você brincar. Porque, gente, a Isa, ela não dorme depois do almoço mais. Quando ela for dormir, ela só dorme lá umas 3 horas da tarde. Que às vezes ela tira um cochilinho, mas nem todos os dias, porque a Isa já é mocinha, né, Isa? É, eu só durmo de noite. E de vez em quando eu durmo um pouquinho de dia, porque eu tô cansada. Isso mesmo, pessoal. A Isa já é mocinha. Vamos tirar essa calça, chumbinha. Gente, a Isa é super pesada. A Isa é muito pesada mesmo. Esse neném gordo é pesado, gente. E vocês, já entraram de férias? Como é que vocês estão? Aqui em casa a galerinha tá toda de férias. Menos o papai, né, filha? Agora, as bebês estão de férias. E a mamãe também não, porque bebês, quando não estão de férias, mamãe trabalha dobrado, né? Gente, que cheirinho bom que tá essa roupinha da Isa. Que cheirinho bom. Então, vamos botar esse body. Eu amo esse bodyzinho. Eu acho esse bodyzinho muito fofo. Sou apaixonada, ele é muito bonitinho mesmo. Gente, vocês já foram lá no outro canal, canal de Apenas Ana. Hoje eu postei um videozinho lá do vlogzinho, que eu fiz o meu aniversário. Não ficou um vlogzinho muito legal, por conta de não poder gravar nas lojas, tá? Porque pra cá não pode gravar nas lojas. Então, o pouco que eu gravei escondido. E lá eu mostro alguns bebês reborn, gente, que tinha no shopping. Então, correm lá pra ver, ó. O link vai estar aqui na descrição do vídeo, gente. Então, correm lá pra dar uma olhadinha. Tá? Que tá legalzinho. Meu primeiro vlogzinho, dá um desconto se não fica, se vocês não gostarem muito. Mas eu achei que ficou bem legalzinho. Eu só não consegui finalizar porque eu cheguei em casa, gente do céu, eu estava morta de sono. Aí eu nem consegui finalizar o vídeo, mas eu gostei do resultado, achei por ser o primeiro vlogzinho, ficou bem legal. E quinta-feira eu vou estar gravando mais vlogzinho, sexta, sábado, domingo, no decorrer das semanas
eu vou postando pra vocês os vlogzinhos que eu vou estar indo numa festa, tá? Então vai lá, gente. Apenas Ana, se inscrevam lá, dá uma forcinha pra gente, né, Isa? Dá uma forcinha pra gente. Porque eu sempre tive o sonho de ter um canal também. Pessoal, assim, meu sonho era mais ser um canal pessoal do que Reborn. Mas aí eu tenho as meninas, comecei a fazer vídeo e eu vi que vocês gostavam dos videozinhos. E fui fazendo os videozinhos, gente. Mas eu sempre tive o sonho mais de ter um canal pessoal. Pessoal que eu falo é que mostra mais minha vida, meus dia a dia, né? Mais minhas rotinas. Sempre quis, sempre achei legal esse tipo de canal. Aí, gente, olha que pincheja, gente. Olha isso, gente. Que pinchejinha que aí já ficou com essa roupinha. Agora eu vou colocar uns brinquedinhos pra ela brincar. Lá na sala, né, filha? E ela vai brincar um pouquinho e a gente vai observar. Né? Né, pincheja? E a gente vai observar meu anjo brincar. Então é isso, vamos lá, gente. Agora a Isa tá aqui brincando de casinha. E junto com ela tá aqui, ó, a irmãzinha na cadeirinha, que a mamãe tá apaixonada nessa cadeirinha, nessa irmãzinha linda. Gente, a Manuzinha fez um aninho ontem também, hoje foi o aniversário da mamãe e o aniversário da Manuzinha, gente. Eu só não gravei videozinho de nada aqui com a Manu, porque eu tive que fazer o vlogzinho pro outro canal. Mas a pincheja fez um ano, olha que presente lindo, né? Uma cadeirinha. Gente, olha, a Isa tá aqui brincando com essas casinhas. Eu acho essa casinha muito linda, eu sou apaixonada. Isa, o que você tá fazendo aí na casinha? Você tá montando a casinha agora? Sim, mamãe, eu tô montando. Ajuda, ajuda eu montar a casinha. Filha, cadê seu anel? Seu anel deve ter caído, você tá sem o anel. Nossa, é verdade. Depois eu vou procurar, mas ajuda eu montar a casinha. Ajuda. Tá, gente, agora eu vou ajudar a Isa a montar a casinha aqui, ó. Vamos virar um pouquinho assim para as tias verem. A mamãe te ajudando a montar a casinha. Né? Ó. Então eu vou ajudar a Isa a montar a casinha aqui com vocês. Agora. Vamos lá. Ajudei a Isa a montar a casinha. Ela agora fica um tempão aqui brincando. Olha só como ficou a casinha da Isa. Banheirinho, cozinha, o quarto com as irmãzinhas, a mamãe, o papai ali com a Isa. E agora ela fica um tempão aí brincando. Enquanto a mamãe fica aqui brincando um pouquinho com a Manu, faz uma coisinha aqui, outra ali, a gente fica aqui, o quê? Brincando, ê! E nós já voltamos, né, Manuzinha? Né, pintinha? A Manu, só de olho nos brinquedinhos que balançam. Vocês não sabem o quanto que essa cadeirinha foi bom pros pequenininhos. Eles se distraem muito com os brinquedinhos. Mas é muita inteja da sua irmãzinha mesmo. É muita inteja. Deixa eu brincar um pouquinho nessa cadeirinha, Manu.
Deixa a Manuzinha eu brincar. E a Manuzinha nem pisca olhando pro brinquedo e querendo pegar o brinquedo, né? Bom, gente, na verdade, então, nos tornou uma rotina da tarde da Isa e da Manu, né? Rotina de férias com a Isa e a Manu. Eu quero pintar um pouquinho, Otinha, essa cadeirinha também. Deixa, por favor. Mamãe, eu quero brincar um pouquinho aqui. Essa é ela aqui, que cabe eu aqui? Cabe, filha, cabe sim. Deixa eu brincar um pouquinho, por favor. Claro, mamãe vai colocar um pouquinho você lá, tá? Gente, a Isa quer brincar um pouquinho aqui na cadeirinha. E eu vou deixar ela brincar um pouquinho aqui, mas tá à vontade. Então a mãe vai fazer um tetezão pra você e pra você mamar aqui na cadeirinha. O que você acha? Eba, eu quero muito. Eu quero Pepeta também e Naninha, que eu vou mimir um pouquinho. Tá, gente, agora já são quase 3 horas, então a Isa tá com soninho. Então eu vou deixar agora ela dormir um pouquinho aqui na cadeirinha da Manu. E a Manu vem com a mamãe, viu, Manu? Que já era pra Manu tá dormindo também, né, gente? Mas como a Manu, ela dorme depois do almoço... Então, ela já tirou o cochilo dela e agora não quer nem saber de dormir mais. E a Manu não dormiu nada, né? Dormiu 20 minutos. Deixa, mamãe, por favor, e agora, e agora? Tá bom, então vamos botar a Isa aqui um pouquinho. Então, agora vamos tirar a Manu daqui. E colocar a Isa, né, gente? Um pouquinho aqui na cadeirinha. Olha, isso sai, tá, gente? O arco. Então, vai ficar mais fácil pra tua Isa. Ela ia ser maior. Então agora é a vez da Isa. E um pouquinho na cadeirinha. Opa! Opa, aquela coube bem em cima, gente. Vou mostrar pra vocês. Bom, pra Isa acho que nem cabe o cintinho, né? Deixa eu ver. É, gente, pra Isa nem cabe o cintinho, então vou deixar assim. E vou mostrar pra vocês como que a Isa ficou. Mamãe, liga pra vibrar. Tá, mamãe, vou colocar pra vibrar. Diferença. Olha o tamanho dessa bebezona na cadeirinha. E a Manu tá aqui, ó. A Manu tá aqui. Manu não gostou muito não, olha o bico da Manu. A Manu não gostou muito não. E olha que gostosura a Isa na cadeirinha, gente. Olha que bebezão. Olha isso. Ainda está vibrando. A mamãe vai botar musiquinha. Ai, que gostoso. Ai, quem que tá na cadeirinha? É um bebezão grandão da mamãe. Mamãe, eu também sou seu bebê? Claro que você é um bebê. Com certeza, meu bebê. É meu bebezão. Então... Traz tetezinho pro mamati, mamãe. Com certeza, gente. Agora eu vou pegar tetezinho pra Isa mamar aqui na cadeirinha. E vou deixar ela cochilar aqui na cadeirinha, tá? Olha, gente, isso. Que coisinha mais linda. Um bebezão também na cadeirinha. Muito lindo. A cadeirinha fica toda cheinha. E essas perninhas, gente. Esses pezinhos, gente. Olha os pezinhos da Isa. Olha as perninhas da Isa. Olha isso. Então agora vamos lá fazer tetê e vou levar essa pequenininha ali comigo. Já mamou seu tetê, tá aqui cheia de sono. E agora eu vou deixar ela tirar um cochilinho aqui na cadeirinha. Ela quis continuar com os brinquedinhos, ela não gostou que eu tirei os brinquedinhos. Então eu vou deixar ela tirar um cochilinho aqui. O cochilinho da Isa agora, esse horário é bem rápido. Então eu vou deixar ela aqui, olha a carinha de sono dela. E, gente, eu queria mostrar, assim, eu fui comprar Ribeirão ontem, comprar coisas pra mim, né? Porque foi meu aniversário, comprar meu presente e tudo. Mas eu comprei uma coisinha pros bebês, que dá tanto no TED como dá nas meninas. Que foi este bodyzinho aqui, que eu achei muito fofo, olha só. Ele é de macaquinho com estrela. Eu amo básico, isso aqui só é uma etiqueta, tá, gente? Ó.
E aí eu comprei esse bodyzinho aqui, que ele é de... Comprei lá no Walmart tinha umas roupas tão lindas que eu fiquei doida. De 0 a 3 meses, ó. De 0 a 3 meses. Lá tinha uma roupinha que me deixou muito louca. É importado essa roupinha aqui. Da marca dele é da... É Bolivar Baby, ó. E tinha umas roupinhas lá dessa marca, gente, que imitava muito Cartes. Tanto que esse body, ele imita muito Cartes. E olha só os 3 botãozinhos. Uma malha que imita bastante, uma malha bem gostosinha. E eu comprei esse bodyzinho, mas tinha uns bodyzinhos igual esse, que vinha com um babador, que tipo, aqui era um macaco. Tinha um... Nossa, tinha cada coisa mais linda que a outra. Mas como eu fui com a intenção só de comprar um presente pra mim, então eu nem fiquei muito tempo ali olhando as coisinhas, senão eu ia ficar doida. Sapatinho, tudo. Mas as roupinhas de lá, quem tem Walmart na sua cidade e gosta da roupinha estilo Cartes, compensa vocês conferir. É muito fofa. Até que não tava caro não, gente. Olha só, eu paguei desse bodyzinho R$15,90, gente. Até que não tava caro. O bodyzinho que tinha o babador, que era modelo de bandana, tava por R$25,90. E aqueles modelos bem da Cartes mesmo, que é a cabeça do macaco aqui, que eu fiquei babando, era R$29,90. E tinha também por R$29,90 o gorro. É o macacão. Também tipo com essa estampa que vinha o gorrinho com orelhinha. Eu fiquei muito louca. Mas acabou que eu peguei só o body mesmo, pra não tá... Pra não tá gastando desnecessariamente, né? No dia que não foi pra gastar com o bebê reborn. Mas eu fiquei doida lá. Sério mesmo. É, gente, é isso, gente. Então esse foi o videozinho, um pouquinho da rotina de férias à tarde da Isa. Com participação especial da Manu, né? Agora eu vou largar minha princesa aqui descansar. Né, filha? Que tá cheia de sono. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. Se vocês gostaram, então não esquece de deixar o like de vocês. Se inscrevam no meu outro canal, que é apenas Ana. E é isso. Um beijo grande e até os próximos vídeos. Tchau, tchau! Gente, eu tava me esquecendo. Eu já tava indo desligar o celular, guardar as coisinhas no lugar. Lembrei dos beijos, gente. E vim deixar os beijos pra vocês. O beijo hoje vai para Stephanie dos Santos, Sweet Dolls, Maitê Mai Bebês Reborn, Arnaldo Dias, Bárbara Silva. Ah, é, Bárbara. Então, parabéns pra você. Um beijo. Riquiele Freitas, Clara Correia, Gabi Santos, Isabelle Ferreira Lima, Vlogs da Emily, é nóis. Beijo, é nóis. Ricardo Pereira, Mari Silva, Isabela Eduardo, Elza Ribeiro, Isabela Alves dos Santos Gomes. Ai, Isabel, depois eu vou explicar essa história do bebê de costa, tá? Depois, outro vídeo, eu vou lembrar de explicar pra vocês. Obrigada por me lembrar. Letícia Lelê, Penélope Teixeira, Bruna Gomes Lisboa, Melody Flor, Bonecas e Sonhos, Pedro Araújo, Verônica Ribornes, Júlia Andrade, Gilberto Jesus dos Santos Negro, Gide Maria da Silva, Júlia Gamer, Eliane Manito, Jussi Arlindo, Ligado na TV, Olivia Firmino, Neia Riborne, Cantinho da Estácio. Beijo, Cantinho da Estácio. Beijos pra você e sua mamãe. Júlia Pascoal, Juju Riborne, Tamires Carcil, Elza Ribeiro, Débora Aquela Lapo, Imundo, Aninha Clara Riborne e Ana Clara. Gente. Então, esses aqui foram os beijos para vocês que deixaram comentário aqui no meu aniversário. E obrigada para quem me deixou parabéns. Obrigada mesmo. E é isso, gente. Então, quem quiser ganhar beijinho, é só comentar esse último vídeo agora que eu vou postar da Isa, que eu largarei beijinho no próximo vídeo que vai sair amanhã. Porque quase a semana toda eu vou postar videozinho. Então, um beijo grande e agora a gente vai. Tchau!